Bem-vindos a mais uma aula do nosso workshop Imunologia e Vida, mês de maio de 2021. Hoje é dia 18, né? Já é 18, gente. Não, dia 13 de maio, claro. Dia 13 de maio de 2021, 20 horas, 4 minutos, esse é o horário de Brasília. Eu falo de Belo Horizonte, no Brasil, e nós vamos iniciar mais uma aula do nosso workshop Imunologia e Vida. Muito bem-vindo, muito bem-vinda. E o tema desse workshop do mês de maio, vocês já sabem, nós estamos tratando sobre o hemograma, né? Descubra como usar o hemograma para a prática da imunologia e da saúde preventiva. Como que eu uso isso no meu dia a dia, tanto para cuidar da minha saúde, da saúde das pessoas que eu amo e, claro, dos seus pacientes, das pessoas que vocês cuidam. Então, isso é extremamente importante, aprender a usar essa ferramenta muito poderosa, ok? E esse workshop ele foi dividido em 8 aulas. A primeira ela aconteceu no dia 4, terça-feira, né, da semana passada, onde nós falamos sobre a COVID-19, na quinta-feira sobre fibromialgia e nessa última terça dessa semana a síndrome metabólica. Vocês têm como rever essas aulas, elas estão disponíveis nas minhas redes sociais. Eu vou colocar o link aqui para vocês depois. Essa aula também vai subir para as redes sociais. Então, pode ser que você esteja vendo essa aula gravada agora no YouTube, mas para quem está ao vivo aqui no dia 13 de maio de 2021, às 20 horas e 5 minutos, vai poder interagir comigo e participar da aula. Então, vale muito a pena participar das aulas ao vivo por causa dessa interação, né? Com o professor e com os alunos aqui da turma, ajuda demais. Mas o workshop não termina aqui. Na semana que vem, eu conto com a presença de vocês aqui de novo, porque, atenção, hein? Na terça-feira, dia 18, às 20 horas, sempre às 20 horas, nós vamos falar sobre doenças autoimunes. É, tem muita coisa séria para a gente conversar na terça-feira. Na quinta, artrite, artrose e alergias. Então, vai anotando na sua agenda. E na última semana de maio, na terça-feira, dia 25, distúrbios gastrointestinais, e a gente fecha com chave de ouro, na quinta-feira, dia 27, falando sobre prevenções do mal do século. Isso, gente, a depressão e ansiedade. Como que o sistema imunológico ajuda nesses cuidados, tá joia? Mas a pergunta que fica é a seguinte: como que funciona a estrutura desse treinamento? Em que contexto que está esse workshop? O que que eu preciso entender? O que que eu preciso saber a respeito dele, né? É o seguinte, olha, eu vou mostrar para vocês agora, então, o nosso mapa do conhecimento, da imunologia e da saúde preventiva, né? O que é esse mapa do conhecimento da imunologia e da saúde preventiva? É a sua jornada de estudos nessa área, né? Você pode começar estudando imunologia e saúde preventiva acompanhando os conteúdos gratuitos que eu disponibilizo no Instagram, no YouTube, no Facebook, no Telegram, no WhatsApp, no e-mail. Então, nós estamos aí multimídia, né? Em várias plataformas, e você pode acompanhar essas aulas, tem muito conteúdo relevante lá. Inclusive, as pessoas usam. Tem gente que já me falou: ah, doutor Luiz, professor Luiz, muito obrigado por aquele conteúdo gratuito, eu já apliquei na minha vida e já tive benefícios. É, exatamente. Então, conteúdo gratuito
é de primeira qualidade, vocês podem acompanhar. Agora, onde que você está? Você já está no segundo nível, que é esse nível aqui do meio, olha, né? No nosso mapa aqui subindo, olha, você está aqui no workshop. Então, se você chegou aqui, porque você já está mais comprometido. Com o quê? Com a profissão. Comprometido com o exercício da prática profissional em imunologia e saúde preventiva. Esses workshops e minicursos, eles têm aulas gratuitas e a certificação. Ressaltando aqui, né, gente, a certificação ela não é gratuita, tá? A certificação é uma certificação paga. Claro que nesse nível aqui é um valor bastante simbólico, bastante em conta, para que você possa incluir esse certificado aí, olha, para eliminar disciplina em faculdade, carga horária em faculdade, carga horária complementar, para você melhorar o seu currículo na área da saúde. E se você é um aluno meu do curso profissionalizante, que é o nível de cima aqui, aí sim ele serve também para estender o seu currículo e ter uma carga horária ainda maior, tá bom? E o super nível, grande nível, que eu espero que parte de vocês cheguem lá, é o topo aqui, né, no nosso mapa do conhecimento, que é o curso profissionalizante Meu Corpo Blindado, que é uma certificação profissional em imunologia e saúde preventiva, e é um curso pago, tá bom? Espero que parte de vocês desejem e queiram chegar lá então e se tornar um profissional conosco. Então, sabendo disso, que você está nessa jornada e nós estamos hoje no workshop, deixa eu dar logo aqui de primeira para vocês alguns benefícios para incentivá-lo a seguir nesse workshop completo, que termina só no dia 27 de maio, né? É o seguinte, olha, se você assistir às 8 aulas do workshop, tá bom? Assinar a lista de presença que você assistiu à aula. Ai, professor, onde que está a lista de presença? No final da aula de hoje, eu disponibilizo a lista de presença na nossa comunidade exclusiva, secreta, é um grupo fechado do Facebook, só dos alunos, só do pessoal que está mais engajado com essa profissão. Você também vai poder entrar lá, participando do workshop. Eu disponibilizo para você, no final da aula aqui, o link, tá bom? Para você entrar no grupo. A gente autoriza a sua entrada e lá vai estar a lista de presença. Tem que assinar a lista, hein? Senão não consegue o certificado depois. Estou falando as regras para depois não reclamar. Ai, professor, mas você não avisou? Estou avisando. Então anote aí. Outra coisa importante, gente: a certificação desse workshop, ela faz parte do minicurso. O minicurso, ele começa no dia 1º de junho e vai até o dia 4 de junho, tá? São 4 aulas seguidas. São 16, 8 horas de carga horária no minicurso, mais 8 horas do workshop. Então, fazendo o minicurso, você vai ter um carga horária total de 16 horas. Ah, doutor Luiz, mas eu não fiz o workshop, eu fiz só o minicurso. Aí, a sua carga horária do seu certificado é de 8 horas. Então, deixando claro, tanto o workshop quanto o minicurso, as aulas são gratuitas, ninguém precisa pagar para assistir a aula, mas pela certificação, você precisa sim entrar para o grupo VIP do minicurso, participando comigo aqui no Zoom, nesse canal que vocês estão tendo aula aqui comigo hoje, e aí sim você vai ter direito ao seu certificado, tanto do workshop quanto do minicurso. Beleza? Então, somente quem participa do minicurso da jornada ganhará o certificado do workshop. E para incentivar a participação de vocês, tanto aqui no workshop quanto na jornada, eu tenho algumas surpresas, uns 3 bônus para vocês. O bônus número 1 é 40% de desconto no grupo VIP do minicurso. Eu vou explicar isso melhor na última aula desse workshop, no dia 27. Como que vai funcionar o grupo VIP? Como que você entra? Quais são os benefícios de estar lá, tá bom? 40% de desconto, isso é muito significativo. E já é simbólico o minicurso, valor muito simbólico, mas participando aqui do workshop, você ainda vai ter 40% de desconto para participar do minicurso. E essas 8 horas adicionais é o segundo bônus, essas 8 horas adicionais no seu certificado final do minicurso. E um terceiro bônus, que vai ser um bônus surpresa. Para que esse bônus surpresa?
Se você quiser chegar lá no topo do conhecimento, do mapa do conhecimento da imunologia e da saúde preventiva, que eu te mostrei agora há pouco naquela imagem, fazendo curso profissionalizante em imunologia e saúde preventiva, corpo blindado vai abrir vagas no mês de junho, lá no dia 13 de junho. Então, fiquem atentos, porque participando desse workshop você vai ganhar um bônus muito especial para fazer parte dessa profissão junto conosco, ok? Agora, mãos à obra! Pega logo aí a sua caneta, o seu caderno, o seu lápis e anote o tema da aula de hoje, extremamente importante, naquele jeito que eu já te ensinei, tipo piscando neon no caderno, para quando você abrir, você não esquecer mais, né? O câncer está com dias contados. Como assim, professor Dr. Luiz Augusto? Que ousadia é essa? Do que você está falando? É, vocês vão ver hoje. O câncer está com dias contados, gente. Descubra como programar o seu sistema imunológico para combater o câncer. Esse é o nosso tema de hoje. Já anotaram? Descubra como programar o sistema imunológico para combater o câncer. Mas, doutor Luiz, isso é possível? Eu consigo programar o meu sistema imunológico, ou do meu paciente, ou de alguém que sofre com essa doença, para combater o câncer? É isso mesmo? Sim, gente. O câncer pode ser vencido. E olha que interessante, é de dentro para fora, né? É o seu corpo que vai criar as condições de enfrentamento dessa doença que é extremamente grave. Só no Brasil, nós temos aí aproximadamente 80 mil mortes por ano de câncer. Então, é muito sério, né? Pode sim ser considerado um tipo de pandemia, né? O câncer. Mas eu tenho um alerta para fazer. Aliás, uma péssima notícia. Me perdoem, mas eu tenho que alertar. Depois que o sistema imunológico de uma pessoa, de um paciente fica comprometido, ou seja, depois que ele perde suas funções normais, ele se torna o seu inimigo mais letal. Sabe por quê? Olha só, ele acaba acelerando o câncer, infelizmente. É. Tanto é que é uma grande polêmica entre os imunologistas, os médicos, os cientistas, os biólogos, os biomédicos. O que que eu faço com um paciente com câncer? Eu devo inibir o sistema imunológico? Com quimioterapias, com anti-inflamatórios e assim por diante, ou eu devo estimulá-lo? Surge essa polêmica. Aqui eu já estou esclarecendo logo no início da aula. Espero que você tome nota disso. Não tem polêmica aqui. É muito simples. Depois que o câncer já está instalado, já está no estágio avançado, e que o sistema imunológico do seu paciente, ele está comprometido, ele está desequilibrado, desregulado, aí esse sistema imunológico em desequilíbrio, e se você não conseguir recuperar ele para o estado normal, fisiológico, aí sim esse câncer é acelerado pela ação inflamatória do sistema imunológico. Opa, peraí! Gente, vocês entenderam isso que eu expliquei? Calma que eu vou dar mais detalhes daqui a pouco. Eu vou mostrar para vocês todo o mecanismo molecular. É, essa aula é maravilhosa. Você vai entender a origem do câncer, como que surge, quais são as moléculas iniciais que o câncer utiliza para suprimir as ações do sistema imunológico e vencer essa guerra. Aliás, você sabia? Eu preciso alertar, tá, gente? Eu preciso alertar. Todos os dias. Todos os dias surgem no nosso corpo células com potencial cancerígeno? É, não é brincadeira, mas espera aí, não é possível. Então, por que que não é todo mundo que tem câncer? Por que que não é todo mundo que tem tumor? Justamente porque o sistema imunológico é equilibrado e preparado, ele elimina essas células. Ele é capaz de identificar essas células com potencial cancerígeno, com potencial tumoral, e retirá-la do corpo. Olha a beleza disso.
Mas aí eu preciso de ter esse sistema imunológico preparado. Se as minhas células estiverem descontroladas, sem controle, numa superinflamação, a situação se complica. E ela pode acabar acelerando o câncer, gerando inflamação, gerando vasos sanguíneos, nutrindo o câncer e fazendo ele crescer. E nós vamos ver isso aqui hoje, passo a passo, tá bom? Então, anote aí a lição número 1 da aula de hoje. Tá bom? A lição número 1, aliás, eu vou escrever junto com vocês. Eu vou abrir aqui uma tela em branco para nós, ó. Para a gente escrever juntos, para a gente escrever juntos, tá? Ó, vamos lá. Deixa eu abrir uma janela em branco aqui para a gente escrever junto, porque essa é a lição número 1 de hoje, a mais importante por enquanto. Nós vamos falar outras, obviamente, mas essa daqui é o seguinte, ó. Mantenha, anote aí comigo, mantenha o seu sistema imunológico equilibrado. Equilibrado, tá? A imunomodulação vai impedir que as células imunológicas façam uma super. Eu estou colocando esse superlativo de propósito, tá bom? Superinflamação que favorece as células tumorais. Olha só, olha o que que eu estou dizendo, gente. Tá vendo só? Mantenha o seu sistema imunológico equilibrado. A imunomodulação vai impedir que as células imunológicas façam uma superinflamação que favorece as células tumorais, favorece o crescimento do tumor. Tumorais, estou corrigindo aqui, tumorais. Isso a gente não quer. A gente quer combater o câncer. Então, se você, olha, atenção, se você perder o controle do sistema imunológico, vírgula. Se você perder o controle do sistema imunológico, estas células se tornarão, né, o seu inimigo mais letal. É exatamente isso, né? Deixa eu até colar aqui para vocês no chat essa frase, olha. Então, para quem está acompanhando aí no computador ou no celular e quiser copiar e colar aí no chat, está aí, ó. Então, essa que é a vantagem de estar participando aqui da aula ao vivo. Me perdoem aí se tiver algum erro de português, corrijam depois, mas já está dito. Então, gente, é fundamental que a gente descubra as técnicas que me permitam manter esse controle, manter esse equilíbrio, manter esse sistema imunológico no estado mais natural possível. Ok? É isso que você precisa saber. Então, eu quero te perguntar o seguinte: o que você quer para a sua vida, literalmente falando assim, né? O que você quer para a sua vida? Você quer deixar o seu sistema imunológico ficar completamente descontrolado, onde ele perde as funções vitais dele e naturais de proteção do seu corpo, de vigilância, né? Ou você não sabe, né? Ou você simplesmente não sabe como manter ele sob controle. Ou será que você não sabe programar esse sistema imunológico para combater o câncer? Será que é isso? Se for, não tem mais desculpas. Porque depois da aula de hoje, eu vou te apresentar as técnicas. Prometo, gente, até o final da aula, eu vou te revelar o passo a passo, essas técnicas, duas técnicas, tá? Vocês vão sair dessa aula de hoje com duas técnicas de quê? Imunoterapias. Anote aí, imunoterapias. O que é uma imunoterapia? É isso. É você conseguir
controlar, programar o seu sistema imunológico para um propósito. No nosso caso aqui, qual que é o propósito? É manter o corpo blindado no enfrentamento ao câncer. Eu prometo para vocês que até o final da aula eu vou lhe mostrar esse passo a passo para você aplicar na sua vida, na vida das pessoas que você ama, seus familiares e, claro, dos seus pacientes. Em especial se você for um oncologista, se você for um médico, se você trabalha com tratamento quimioterápico, radioterápico, por que não aplicar essas técnicas que eu vou mostrar aqui hoje, ok? E tudo que eu mostro aqui, pessoal, é fundamentado, tá? Não é nada que eu inventei da minha cabeça, não. Então, tem estudo clínico, tem estudo de caso, temos literatura. E eu revelo isso para vocês, vocês aplicam e assim a gente cumpre a nossa missão. Qual que é? Ver um mundo de pessoas saudáveis. É por isso que eu estou aqui com vocês. Essa é a nossa missão e é esse o caminho que nós vamos seguir juntos. Então, pega aí, fica atento com seu caderno, sua caneta e vai anotando passo a passo, ok? Vou pedir a vocês também para continuar comigo nas redes sociais. Primeiro que eu vou disponibilizar nas redes sociais a reprise dessa aula, obviamente. Ela vai estar lá para vocês, disponível, tá bom? E como que vocês me acham nas redes sociais, então, para vocês verem a reprise dessa aula, aplicar essas técnicas aí na vida de vocês? Simples demais, olha, estou colocando aqui para vocês, acompanhem aí. No Instagram, ó, só colar aqui, ó, no Instagram, me siga no Instagram. Meu Instagram é esse daqui, ó. Ó, tá aqui, ó. Instagram, professor.doutor.luizaugusto.augusto, beleza? Ou no YouTube. No YouTube é prof.dr.luizaugusto, corpo blindado. Você pode escrever corpo blindado, você já vai ver minha foto. Siga-nos nos canais, inscreva-se, curta, compartilhe, nos ajude a levar essa mensagem para mais pessoas. E por que que você precisa fazer isso? Até para você receber as notificações, viu? E ficar sempre na linha de frente, né? Recebendo as informações mais atualizadas sobre imunologia. Então, deixa eu colocar aqui para vocês também no chat esses links. Eles estão aí. Vocês só me seguir lá no Instagram, vai ser uma honra te receber, e no YouTube, legal? Curtam esse vídeo e aproveitem as informações. Agora é o seguinte. Vamos então falar um pouquinho, né, sobre essa técnica de combate ao câncer. Por que que funciona? O que que está por trás disso, né? E aí você pode estar se perguntando o seguinte, mas professor doutor Luiz Augusto, é isso mesmo? O meu sistema imunológico é capaz de combater o câncer? Como assim? Eu sempre pensei que a única forma de matar uma célula tumoral, um câncer, é com quimioterapia, com radioterapia, com cirurgia. Sempre pensei que era só essa a única forma. Pois é, gente, só que não. O sistema imunológico, por meio das imunoterapias, pode ser programado para combater o câncer. Opa, peraí, como que é? Vocês entenderam o que eu falei? Eu vou repetir. Espero que vocês anotem isso e não esqueçam mais. O sistema imunológico, por meio das imunoterapias, pode ser programado para combater o câncer. Olha que coisa linda, olha que maravilha que a ciência nos traz, né? É uma descoberta fabulosa essa. É claro que existe as quimioterapias, é claro que existe a radioterapia, é claro que existe a cirurgia, e aqui nós não estamos enfrentando isso. Aqui a gente não está dizendo que você não deva fazer isso se necessário. Não é nada disso. Dependendo da situação, dependendo do estado em que o paciente se encontra, dependendo do tecido afetado, essa é a única salvação que ele tem. Só que o que a maioria das pessoas não sabem
é que existe um outro caminho. E é esse caminho que a gente tem que aprender. Se eu posso prevenir, por que que eu vou remediar? Se eu posso iniciar um tratamento com antecedência, de forma precoce, e às vezes até reverter em alguns casos iniciais, por que que eu tenho que esperar a coisa avançar? Então, essa é a grande lógica do processo. Tá bom? E é claro, tudo que eu falo aqui é baseado em ciência, é baseado em evidência. Então, eu não posso deixar de mostrar para vocês a evidência disso, né? Então, o que nós vamos fazer agora? E eu preciso que vocês façam isso depois, por conta própria. Mas não é agora não, tá, gente? Faz depois. Agora, concentra comigo aqui na aula. Eu vou entrar com vocês no Google, tá? Nós vamos fazer uma pesquisa bibliográfica junto sobre esse tema, porque eu quero te dar uma prova disso que eu estou dizendo. O que que eu estou dizendo? As imunoterapias podem, sim, combater o câncer. E isso é maravilhoso. Então, vocês vão fazer isso aí para mim, ó. Vocês depois... Agora eu já fiz aqui para a gente ganhar tempo. Vocês vão entrar no Google e vão escrever esse termo aí, tá vendo? Olha, Prêmio Nobel de Medicina 2018, imunoterapia. Escreve desse jeitinho assim, ó. Igual eu coloquei aqui, ó. Prêmio Nobel Medicina 2018, imunoterapia. Pesquisem essa página. Na hora que vocês pesquisarem essa página no Google, vai aparecer vários links. Tá vendo? Ó, vários links. Tudo falando sobre esse tema. Imunoterapia, Prêmio Nobel, Medicina 2018. Cliquem. Vocês podem escolher qualquer uma para clicar. Aqui agora eu vou escolher essa daqui, ó. Sugiro que vocês façam isso. Aliás, fica de bônus aí para você. Essa é uma revista maravilhosa de ciência brasileira que vocês podem consultar sempre, que é a revista de pesquisa da FAPESP. A FAPESP é a Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo, que fomenta muitas pesquisas no Brasil de extrema importância. E olha só essa matéria, então, que foi publicada na FAPESP, na revista FAPESP de pesquisa, no... Deixa eu ver se aqui a gente consegue ver a data. Olha só. Às 23 horas, tem até o horário, olha que interessante, 23 horas e 37 minutos, do dia 1º de outubro de 2018, atualizado em 5 de outubro de 2018. Palavras-chave: biologia, biologia celular, inovação, medicina. O que que eles mostram aqui? Esse é um artigo científico, portanto, um artigo jornalístico, né, de cunho científico. E olha que espetáculo. Vamos ver. Tá lá. Nobel de Medicina ou Fisiologia. Atenção, imunoterapia contra o câncer rende Nobel de Medicina. Os imunologistas James Allison e Tasuku Honshu contribuíram para o desenvolvimento de uma estratégia que ataca e combate a proliferação das células tumorais. Vamos dar os créditos aos nossos queridos imunologistas aí, ó. Meus pares, né? Biólogos, vencedores do Prêmio Nobel de Medicina de 2018. Eu tenho muito orgulho dessa profissão, gente. Imunologistas, eles salvam vidas. Olha aí, olha o que que esses imunologistas descobriram. Tá aqui, tá? Esse aqui é o Alisson, James Alisson, à esquerda, né? Aqui de óculos, ele é americano. E o Tasuku Honshu, que é japonês, tá bom? O que que eles descobriram? Olha que interessantíssimo, gente. Olha só, vamos lá. As contribuições do norte-americano James Allison para a concepção de uma terapia biológica contra o câncer começaram a se desenhar no início da década de 1990, quando ele iniciou uma série de estudos sobre uma proteína chamada, vamos tomar nota? CTLA4. Vamos lá? Então, anote aí para mim, essa é uma palavra-chave da aula de hoje. CTLA4, ok? Esse é o nome da proteína que foi, então, descoberta pelo James Watson, esse biólogo imunologista, e
O que que ele viu? Atenção, a CTLA-4, ela é expressa na superfície dos linfócitos T. Outra palavra-chave da aula de hoje, linfócito T. Um tipo de célula do sistema imunológico responsável pela defesa do organismo contra agentes infecciosos, como vírus e bactérias. Opa! Então, aqui já tem, a gente já está começando a fechar esse quebra-cabeça. É, gente, é belíssimo esse estudo. Então, o que que é isso? Dá uma olhada, para um pouquinho de anotar, olha aqui para mim. Imagine a minha mão aqui fechada dessa forma, como se fosse uma célula no seu sangue chamada linfócito T. É um linfócito que ele é maturado no timo, que é uma espécie de órgão linfóide, tem gente que chama de glândula, mas não é glândula, é um órgão linfóide que fica bem aqui no meio do peito, na frente do coração, tá bom? Por isso que eles são chamados linfócitos T, que vem de timo. Essas células são maturadas aqui e vão para a circulação e vivem nos linfonodos, no intestino e às vezes circulando no sangue. Essas células são extremamente importantes para quê? Atenção! Equilíbrio do sistema imunológico. Elas produzem citocinas, interleucinas, que são capazes de modular as ações de todas as outras células do sistema imunológico. Quais são as outras células? Linfócito B, macrófago, célula dendrítica, basófilo, eosinófilo. São muitas células. Mastócitos, monócitos. Sem essas células coordenadas, como se fosse um verdadeiro maestro orquestrando e falando: faça isso, macrófago. Vá até aquele tecido, elimine aquele tecido tumoral. Vá até ali, elimina aquela bactéria. Faça isso, célula dendrítica. Apresente antígenos nos linfonodos para ativar os linfócitos B para produzir anticorpos. Sem os linfócitos T, gente, isso perde o controle. Entenderam isso? Então, essa é a primeira informação-chave. E o que que o imunologista, o biólogo James Wallison descobriu? Que na superfície dessa célula, então olha aqui para mim, ó. Isso aqui é minha mão como se fosse o linfócito T, tá bom? Na superfície dela existem receptores para CTLA-4. Então, estou fazendo aqui, imagina aqui, tá vendo? Ó, eu estou colocando aqui a caneta, a ponta da caneta, como se fosse o receptor do linfócito T. Tá ela aqui, ó. A ponta da caneta. O que que a CTLA-4 faz? Ela recebe moléculas que grudam aqui, ó. Então, como se fosse a tampa da caneta grudando nesse receptor CTLA-4. Tá aqui. Tá vendo? Então, se tiver CTLA-4, a CTLA-4 vai grudar nesse receptor. Tá aqui. Se não tiver CTLA-4, o receptor fica livre. E por que que eu tenho que saber isso? É o seguinte: os receptores das células servem como método, forma das células entender o que está acontecendo no meio ambiente onde ela vive. O sangue, o tecido onde ela se encontra. Então, os receptores é como se fosse os olhos da célula, como se fosse o ouvido, o tato, os cinco sentidos que nós temos, as células também têm, só que na forma de receptores, que são essas pequenas marcas na membrana plasmática, que podem se associar com outras proteínas. Olha aqui o encaixe, ó. Veio uma proteína aqui, tu encaixou no receptor. Ok? Aqui a proteína não está presente. Então vamos lá. O que que o James Wallace estudava? Esses receptores CTLA-4 em linfócito T. E aí ele foi desenvolvendo esse estudo, e aí vocês vão se surpreender agora. É impressionante o que ele viu, né? Para não ficar parecendo que eu inventei, eu vou ler a reportagem científica junto com vocês. Junto com vocês. Ó, tão logo o invasor. Ó, vamos mais para frente, ó. Acontece que os tumores
conseguem se esquivar do ataque do sistema imune, inativando-o após algum tempo. Em outras palavras, o sistema imunológico do organismo afetado deixa de reconhecer células tumorais como algo anormal. A partir de então, elas passam a aumentar e proliferar descontroladamente, disseminando-se por órgãos e tecidos saudáveis. Como muitos outros pesquisadores, Allison verificou que a CTLA-4 era uma das proteínas que bloqueavam a ação dos linfócitos T. Em 1994, ele e sua equipe da Universidade da Califórnia, em Berkeley, nos Estados Unidos, resolveram investir no desenvolvimento de um anticorpo que se ligasse a essa proteína, inativando-a. Ao inibir CTLA-4, os pesquisadores pretendiam saltar os freios dos linfócitos T, liberando-os para atacar células cancerígenas. A estratégia foi muito bem sucedida em experimentos em camundongos. A administração do anticorpo inibiu CTLA-4, reativou os linfócitos T, que, agindo sobre as células tumorais, impediram sua proliferação. Gente! Apesar do desinteresse da indústria farmacêutica em levar a estratégia adiante, aliás, a indústria farmacêutica é uma polêmica, né? Toda vez que um imunologista, um biólogo descobre alguma coisa para salvar vidas, ah, não é bem assim, não sei se funciona. Então, olha aí, começou a polêmica. Começou a polêmica. Mas o final da história é maravilhoso. Acompanhem comigo. O final da história é maravilhoso. Apesar do desinteresse da indústria farmacêutica em levar a estratégia adiante, Alice seguiu trabalhando, aprimorando sua terapia. Em 2010, gente, olha aqui, não é brincadeira isso. O trabalho começou em 1994. Só em 2010, nós estamos falando de muito tempo depois, 16 anos depois, ele e sua equipe aplicaram em pessoas com melanoma. Um câncer de pele muito agressivo e letal. Aliás, deixa eu abrir um parênteses aqui. O câncer de pele, o melanoma, é um dos cânceres que mais mata no mundo. Em especial, países da zona do Equador, países tropicais como o Brasil, por causa de quê? Incidências de luz ultravioleta. A luz ultravioleta, ela causa mutações no DNA das células da pele. E quando uma célula mutada não é identificada pelas células do sistema imunológico, ela pode começar a crescer e proliferar. E começa a formar manchas pretas na pele. Não interessa o seu fototipo, tá? Você pode ser mais clarinho, você pode ser mais pretinho, não importa. Todo mundo está sujeito a desenvolver esses melanócitos, que as células perdem o controle. Por quê? O sistema imunológico não vê ela ali. Deixa ela passar despercebida e ela começa a crescer e proliferar. É um perigo, porque pode invadir a circulação sanguínea e espalhar pelo corpo. Então é muito sério o melanócito. E aí, o Alisson, com a equipe dele, o imunologista, o doutor Alisson, foi lá, pegou esse anticorpo e começou a tratar esses pacientes com melanoma. Observem o que que aconteceu. É maravilhoso. Em vários pacientes, os tumores simplesmente desapareceram. Gente, estes estudos levaram ao desenvolvimento do ipilimumab. Primeiro anticorpo monoclonal contra CTLA-4, aprovado em 2011 pela Food and Drug Administration, o FDA, que é tipo a Anvisa lá nos Estados Unidos. Beleza? Então, pronto. Anos depois, o doutor japonês, né, que é o Honshu, Tasuku Honshu, conseguiu provar esses estudos experimentais do doutor Alisson e eles ganharam conjuntamente em 2018, então 8 anos depois, o Prêmio Nobel de Medicina, mostrando que é possível, portanto, através de uma imunoterapia, fazer, programar o sistema imunológico para combater o câncer. Gente, olha a beleza disso.
É um combate de dentro para fora. Não tem medicamento. É você inibir o tumor. Olha como que o tumor é danado. Danado esse tal de tumor, né? Por quê? Para ele crescer, ele precisa inibir o sistema imunológico. Faz sentido? Claro, né? Porque senão, os macrófagos vão lá, vão matar o tumor, a célula dendrítica, o linfócito vai liberar citocinas para gerar uma inflamação e matar. Aliás, isso acontece todos os dias, no meu corpo, no seu corpo, no corpo de todo mundo. Graças a Deus, seu sistema imunológico, se ele estiver equilibrado, ele faz isso de forma natural. Só que à medida que a célula tumoral vai crescendo, ela vai produzindo essa danadinha dessa proteína aqui, ó, a CTLA-4, é o tumor que produz ela, ok? E esse tumor, essa CTLA-4 vai grudar no receptor de membrana plasmática do linfócito T. Olha aqui, ó. Pronto. Na hora que fez isso, aí esse linfócito T morre. Ou sai de cena. E para de controlar a resposta imunológica. Isso dá uma chance para o tumor crescer. E aí, qual que é a terapia? Qual que é a imunoterapia? É isso daqui, ó. Olha aqui. Isso daqui é como se fosse, então, um anticorpo monoclonal. Ele gruda na CTLA-4, ó. Pronto. Agora, a CTLA-4 grudada com o anticorpo monoclonal, estou representando aqui como esse lenço, não consegue mais grudar na célula do linfócito T. Tá vendo? Não gruda mais. Aí o linfócito T fica livre. Para quê? Para enfrentar o câncer. Genial. A gente fala assim, genial, depois está pronto, né? Mas vocês foram lá, 16 anos de estudo, tentando montar esse quebra-cabeça até conseguir achar a solução. Ok? Então, funciona, gente. Então, te dei uma prova científica. Ó, para casa, hein? Para casa. Ai, doutor Luiz, eu não sabia que ia ter para casa. Então, tá aí o para casa. Vai lá depois, você mesmo, no Google, faça essa pesquisa e leia esse artigo completo, que tem mais informações ali, maravilhosas, mostrando isso, ok? Como que o sistema imunológico programado, ele sim combate o câncer. É fantástico. Mas, professor Dr. Luiz Augusto, quais são as técnicas de imunoterapia que nós podemos usar para combater o câncer? Né? O que, que eu posso fazer no meu dia a dia, no dia a dia dos meus familiares, das pessoas que eu amo, dos meus pacientes, assim por diante? Então, promessa feita, promessa entregue. Nós estamos indo já para o final da aula e eu quero passar para vocês, então, duas técnicas. É, aproveitem, gente, é maravilhoso que eu vou ensinar agora. Duas técnicas de imunoterapia que, sim, vocês podem usar. Só que vamos combinar o seguinte, ó. A técnica número um, anote aí, é com medicamentos. Técnica número um, imunoterapia com medicamentos. Atenção! Só médico é que pode receitar medicamento. Ainda mais medicamento desse nível. Só pode ser administrado em um hospital com diagnóstico confirmado de câncer. Então, isso aqui não é para todo mundo. É para quem é médico e quem trabalha nessa área de oncologia. Especialista, ok? Terapia chamada anticorpos monoclonais. Então, estou ensinando, é bom que vocês saibam, anticorpos monoclonais. Só que os anticorpos monoclonais, como esse que foi descoberto lá pelo Dr. Alisson, né? Imunologista, é muito caro, gente. Muito, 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 muito caro. Tipo uma pequena ampola que serve aí para 3 dosagens diárias, R$ 2.000. E um paciente com tratamento com anticorpos monoclonais melhora demais o estado de saúde dele. Pode até regredir o câncer, porque solta os freios do sistema imunológico, os linfócitos ficam muito mais ativos e vão lá e combate esse câncer. É incrível, mas é muito caro. Alguns anticorpos monoclonais já foram comprados pelo Ministério da Saúde e estão disponíveis na rede do SUS. Mas às vezes você tem até que entrar na fila para ter direito ao uso. Às vezes tem até que entrar na justiça para ter direito ao uso. Tá bom? Então é um pouco complicado.
E, obviamente, eu estou aqui com um objetivo muito claro, ver um mundo de pessoas saudáveis, eu tenho que democratizar o conhecimento para todos. Incluindo para os profissionais de saúde, para os médicos, incluindo eles. Por isso, técnica número 2. A técnica número 2 é uma imunoterapia 100% natural, com suplementos para o sistema imunológico. Maravilhoso. O fato de ser 100% natural significa o quê, gente? Não tem contraindicação. Se não tem contraindicação, se não tem efeitos colaterais, não há necessidade de uma responsabilidade técnica. Não há responsabilidade de uma prescrição médica. Então, se eu, como terapeuta, se eu, como cuidador em saúde, como um profissional de imunologia e saúde preventiva, eu posso recomendar isso para os meus pacientes, eu posso recomendar isso para mim mesmo, para a minha saúde, da minha família, sim, perfeitamente. De forma 100% legal? Sim, de forma 100% legal. E aí é o seguinte, nessa técnica de imunoterapia 100% natural, existem dois tipos de suplementos para imunoterapias naturais, tá? Dois tipos. O tipo 1 é de efeito indireto sobre as células do sistema imunológico. Indireto. O que é indireto? Ajuda as células do sistema imunológico, mas não atua diretamente sobre elas. É um efeito, tipo, atua em todas as células do corpo e, além de atuar em todas as células do corpo, atua também nas células do sistema imunológico. Não é específico. Melhor do que dizer indireto, é dizer especificamente. Tá? Então, é como se ela fosse inespecífica, esse tipo 1. Agora, o tipo 2, que eu vou explicar também, esse é 100% específico. As células que têm receptores para esse tipo de suplemento número 2, que eu já vou explicar qual que é somente as células do sistema imunológico. Então, ela tem uma ação muito mais direta para ajudar o seu sistema imunológico no enfrentamento dessa doença que é terrível. Então, anote aí um suplemento natural. Eu vou falar com vocês três suplementos, tá? Naturais indiretos, que têm um efeito indireto sobre o sistema imunológico, portanto, não é específico. Ajuda todas as células do seu corpo, não só do sistema imunológico, tá? A primeira delas é a seguinte. Faz o seguinte, olha. Dá uma olhada aqui na câmera pertinho de mim. Dá uma olhada. Tá vendo minha pele? Estão vendo? Ok? Repararam a cor dela? Pele bonita, né? Bonita demais. Isso é o quê? Isso é o fototipo 3,5. Na escala de fototipo, você tem 1, 2, 3, 4, 5. 1 é super branco. 5 é super preto. O meu é 3,5. Esse fototipo é maravilhoso. Maravilhoso. Sabe por quê? É só eu ao sol, todos os dias, um pouquinho que seja, rapidinho, o meu corpo faz gratuitamente, sem eu precisar tomar nem nada, não preciso nem tomar esse suplemento. Ele se chama vitamina D. Gente, banho de sol. Ai, doutor Luiz, eu não estou entendendo. Você falou que o melanoma, que é o câncer de pele, é o câncer mais mortal que existe e que afeta muitas pessoas e que a luz ultravioleta causa o câncer de pele. E agora você está pedindo para eu tomar banho de sol para ter vitamina D? Por quê? Vou explicar. A vitamina D, ela ajuda todas as células do seu corpo a fazer um fenômeno chamado transdução de sinal, que é a síntese de proteínas interna. Lá no núcleo da célula é produzido o RNA. E esse RNA vira proteínas que são fundamentais para o funcionamento das células. Todas as células do seu corpo. Do fígado, do coração, do cérebro, do intestino, dos rins, da pele e do sistema imunológico. Estudos científicos revelam que
pacientes com uma queda significativa dos níveis de vitamina D no sangue, vitamina D plasmática, desenvolve síndrome inflamatória. Superinflamação, perdendo o controle, dando espaço, por exemplo, para a proliferação celular do câncer. Então, você precisa fazer um balanço. Você precisa fazer um balanço. Pelo menos uma parte do seu dia você vai precisar tomar um banho de sol para receber essa luz ultravioleta que transforma o colesterol em vitamina D na pele. Caramba, colesterol vira vitamina D na pele? É, olha que incrível. E a gente fica só... A gente não tem noção das coisas completamente, né? Às vezes a gente é leigo e fica só escutando. Ah, eu já ouvi falar colesterol muito ruim, vírgula. Muito ruim, vírgula. Se não fosse colesterol, a gente não estaria nem conversando aqui agora. Porque o colesterol é essencial para, por exemplo, formar a membrana plasmática das células, produzir testosterona, progesterona, cortisol, entre vários outros hormônios, e vitamina D. E essa conversão de colesterol e vitamina D acontece com a luz ultravioleta na pele. Curioso, né? Mas cuidado! Se você tomar luz ultravioleta demais, isso vai lesionar o DNA das células da pele, podendo levar essa célula ao câncer. Então tem que ter um equilíbrio, um balanço. Então vou te dar uma dica, muito fácil de balanço. Se você tomar o sol, meia hora só, tá? Dependendo da sua cidade, vai ser necessário um pouquinho mais. Por exemplo, se você mora em Porto Alegre, nas regiões mais do sul do país, ali a incidência de luz ultravioleta é menor e você precisa tomar um pouquinho mais. Então é de 30 a 40 minutos de banho de sol até 9 horas da manhã. Passou disso? Tá bom. Aí você sai fora, usa filtro solar o resto do dia. Se você for bonito, como eu, fototipo 3,5, aí você fica mais despreocupado. Aí você pode tomar um pouquinho mais de banho de sol, tá bom? Mas se você tiver fototipo 2, fototipo 1, pele mais clarinha, cuidado. Mas tá aí a vitamina D. Ah, doutor Luiz, eu não quero correr esse risco. Não quero tomar banho de sol. O que que eu faço? Aí tem suplementos de vitamina D. Ok? Dependendo do tipo de suplemento e da dosagem, eu preciso saber quanto de vitamina D você tem. Aí entra o tema desse seminário, o tema desse workshop, que é o uso do hemograma, o uso dos exames de sangue, para ver qual a quantidade de vitamina D que eu tenho que suplementar. Esse é um exame que você pode fazer, descobrir qual que é o seu nível de vitamina D, você mesmo. Você vai no laboratório particular, veja o seu nível de vitamina D e descubra se há necessidade ou não de suplementação. Recomendo que contrate um profissional para fazer isso por você, ok? Ou um médico, ou um fisioterapeuta, ou um biomédico, ou um profissional de imunologia e saúde preventiva. Segundo suplemento de função indireta, portanto, não é específico do sistema imunológico, mas ajuda demais a medula óssea, gente, que é onde forma todas as células do sistema imunológico. Sem esse sal mineral, doutor Luiz, sim, sal mineral, ele se chama zinco. Tá bom? Maravilhoso o zinco. O zinco ajuda a sua medula óssea a produzir linfócito, basófilo, eosinófilo, célula dendrítica, hemácias, que é responsável pelo transporte de oxigênio. Mas não só as células da medula óssea. Também hepatócitos, ajuda no processo de cicatrização, regeneração de células, maravilhoso zinco. Terceiro suplemento de efeito indireto sobre o sistema imunológico. Aliás, aqui eu vou aproveitar para derrubar o mito. Vitamina C. Anotaram? Vitamina C. Mito. Vitamina C aumenta a imunidade. Mito. Eu desafio. Tá lançado o desafio. Eu quero. Pode ser. Médico, biólogo, biomédico, qualquer profissional, ou um profissional de imunologia e saúde preventiva, me mostre um artigo científico que prove que a vitamina C aumenta a imunidade. Mas, professor, doutor Luiz Augusto, eu sempre ouvi isso. É, inclusive eu vejo as pessoas, ah, toma um suquinho de laranja, toma um suquinho de limão para você não gripar, para você não resfriar. Gente, não adianta. A vitamina C,
Ela é um antioxidante. E é um precursor da síntese de colágeno. Só para isso que serve no seu corpo. Produzir colágeno. Não, só para isso não. Isso é muito importante. Colágeno, ele vai dar toda a estrutura da sua pele ficar bonita, firme e protegida. Isso faz parte do sistema imunológico? Sim, a pele faz parte do sistema imunológico, sem sombra de dúvida. É uma barreira, né, de proteção, uma barreira de entrada contra vírus, fungo, bactérias e assim por diante. A vitamina C é importante para a pele, é importante para eliminar radicais livres e isso favorece todas as células do corpo, inclusive linfócito, basófilo, eosinófilo. Então, esse é o efeito da vitamina C, um antioxidante importante, tá bom? Melhora o desempenho. Agora, a estrela da noite. Um suplemento alimentar 100% natural com efeito direto sobre as células do sistema imunológico. Como assim direto, doutor Luiz? Como assim direto? Gente, específico. Olha aqui, ó. Olha o linfócito. Olha aqui o receptor do linfócito. A caneta aqui, que eu tô usando. A ponta da caneta é o receptor. Olha aqui o suplemento, que eu já vou falar o nome. Olha ele encaixando no receptor de linfócito. Legal? Fatores de transferência. Fatores de transferência encontram nos linfócitos, basófilos, eosinófilos, células dendríticas, receptores específicos. E quando esses fatores de transferência se ligam nesses receptores específicos dessas células, elas acordam. Ei, viva, vamos lá, vamos trabalhar, gente, vamos trabalhar, vamos fazer o que a gente tem que fazer. Vamos matar câncer, vamos matar vírus, vamos matar bactéria. Vamos controlar a inflamação, vamos eliminar essa alergia que está aqui tomando conta da minha vida. Estão percebendo a beleza disso? Ah, mas professor doutor Luiz Augusto, onde que eu encontro esses tais fatores de transferência? Se é natural, eu tenho que saber a fonte. Tá aí, gente. Duas fontes riquíssimas nessas proteínas, são proteínas bem pequenininhas, de 6 a 10 aminoácidos, no máximo, que tem essa função de ligar esses receptores das células imunológicas e ativar essas células, permitindo que elas funcionem bem. Colostro. É um dos alimentos. Colostro, o que é colostro? É aquele leite materno que vai do primeiro até o 15º dia de amamentação na gema do ovo. Então, são dois alimentos naturais que contêm muitos fatores de transferência. Ah, doutor Luiz, não é possível. Você está pedindo para eu encontrar mulheres grávidas amamentando no meio da rua e pedir para dar uma mamadinha? Claro que não, né, gente? Pelo amor de Deus. Você também não tem que fazer um anúncio pedindo para mulheres deixar dar uma mamadinha. Pelo amor de Deus. Ah, não. Por quê? É porque é o seguinte, o colostro não é só colostro humano, tá? Aliás, atenção, hein? Colostro é proibido pela Anvisa, tá? Colostro é proibido pela Anvisa. Inclusive, eu já vi anúncios de venda de colostro aí no YouTube, né, nas redes sociais e tudo mais, sai fora. Isso é proibido pela Anvisa, é perigoso, pode conter vírus, bactérias, sai fora disso aí. Então, não entra nessa. Aí, você pode pensar assim, tá, mas o colostro é só colostro humano? Não, colostro qualquer mamífero. Qualquer mamífero. Da vaca, de coelho, de cabra, né? Qualquer mamífero produz esse colostro. Agora, por favor, né? Se a sua cadelinha estiver dando mamar, tudo bem, você não precisa mamar o leitinho dela. Não é por aí também. Não é por aí, gente. Calma. Vamos com calma. Vamos lá. A lógica é o seguinte: existem empresas com patentes especializadas no mundo que purificam do colostro bovino os fatores de transferência. Você vai lá e compra essa cápsula. Ah, que empresa é essa? Fácil demais, olha. Se você foi convidado por alguém para chegar nessa aula aqui de hoje, conversa com a pessoa que te convidou. Se ela souber, ela vai te falar. Tá bom? É porque eu não uso essa aula para falar nome de empresa. Mas depois a gente bate um papo aqui, vocês vão acabar falando. Tá tudo bem. Então, existe essas empresas que fazem. Purifica da gema do ovo, purifica do colostro bovino em cápsulas. E ainda coloca aditivos. Às vezes tem zinco, às vezes tem vitamina C. Agaricus blasei, cogumelo do sol, maravilhoso, antioxidante fantástico, anti-inflamatório.
E você pode tomar suplementos maravilhosos de fatores de transferência para quê? Aumentar a atividade do seu sistema imunológico no combate ao câncer. E atenção, atenção. Quem é aluno do curso profissionalizante Meu Corpo Blindado, aprende essas terapias, tá bom? Mais para frente, em módulos mais avançados do curso, aprende essas imunoterapias, incluindo os fatores de transferência. Então, é maravilhoso entender como usar isso no nosso dia a dia, de forma segura, tá bom? Para enfrentamento dessa doença terrível. Meus queridos, minhas queridas, espero que vocês tenham gostado dessa aula de hoje. Sim, é, o workshop é sempre rapidinho. Parece que a gente começou a conversar agora, mas já tem uma hora, já 21 horas e 3 minutos. E eu estou muito feliz com a presença de vocês. Nós estamos com uma audiência incrível hoje. São 112 pessoas aqui com a gente. A gente teve um pico de audiência aqui de 118. Algumas pessoas precisaram sair. Agora está aqui 113 pessoas. Que alegria, que honra ter recebido vocês aqui. Vamos combinar o seguinte, hein? Quinta-feira agora que vem. Aliás, hoje é quinta. Na terça-feira que vem, continuem comigo, porque é a quarta aula, aliás, a quinta aula já, do workshop, onde nós vamos falar sobre doenças autoimunes. Lupus. Nós vamos falar sobre tireoide, Hashimoto, doença autoimune muito séria, doença de Crohn, doença celíaca, diabetes tipo 1. Então, gente, ó, imperdível aula de terça-feira. Porém, você já sabe, para ganhar o certificado, tem que participar do mini curso, mas é obrigatório assinar a lista de presença. Então, quem ficou até o final, eu estou disponibilizando agora a lista de presença. Professor Dr. Luiz Augusto, onde que está essa lista de presença? Está aqui, ó. Vamos ver. Então, ó, é só vocês irem aqui no facebook.com groups corpo blindado. Tá vendo? Corpo blindado. Grupo. Grupo fechado do Facebook no Corpo Blindado. Vou compartilhar com vocês aqui no chatzinho, ó. Só clicar aí e lá pedir para entrar no grupo. A nossa equipe vai analisar a sua entrada, vai deixar você entrar com certeza. E aí depois você assina a lista de presença. Combinado? Isso é importante. E atenção, atenção. Não se esqueçam de me seguir no Instagram e no YouTube. Para quê? Para você ter a reprise dessa aula na hora que você quiser. Então, tá aí também no seu chat. É só clicar, me seguir no Instagram, seguir no YouTube. Eu vou disponibilizar para vocês essa aula lá para vocês reverem, compartilharem, dar o like, se inscrever no canal e vamos fazer essa comunidade crescer. Combinado, pessoal? Então tá. Bom demais ter recebido vocês aqui. Normalmente, nesses workshops, não dá tempo da gente fazer muito debate, muitas perguntas, tá? Mas, como a aula foi bem legal, fiquei bem feliz aqui com a presença de vocês, eu vou pedir a Neuci para organizar para nós aí três participações, três participações. Então, quem quiser participar, levanta a mão eletrônica aí do Zoom, que a gente vai abrir o seu microfone, sua câmera, ó, Adriana, vão ser três só, então corre. Adriana, se ninguém quiser mais, vai ser só a Adriana. Claudiana, mas tem que ligar a câmera, tá? E a Fernanda, beleza? Então, vão ser três participações. Eu fui na ordem do pessoal que foi mais atento. Então, Adriana, Claudiana, Iana e a Fernanda, tá bom? Oi, Adriana. Oi, boa noite, professor. Boa noite, querida, tudo bem? Tudo bem. Joia. Eu Adriana, para a gostaria. gente conhecer um pouquinho Oi. Mais, você fala de qual cidade? Falo do estado de São Paulo. De São Paulo? Qual cidade em São Paulo? Isso. Santo André. Santo André, região metropolitana aí. Conheço Santo André. Tem parentes aí em Santo André. Muito bem, Adriana. Então, o que você gostaria de comentar, de falar, de perguntar? Fique à vontade. Eu queria perguntar sobre esse curso que o senhor está dando, que nem futuramente eu quero ser uma ozonoterapeuta. Eu faço faculdade de terapias integrativas e complementares.
Perfeito. Né? Eu queria saber se no que eu vou atuar eu posso usar o que o senhor vai ensinar. Com toda certeza, com toda certeza. O curso nosso de imunoterapias, ele não fica só nas imunoterapias, né? A gente ensina, uhum. A gente aprende tudo, a gente aprende genética, bioquímica, imunologia, saúde mental e a integração desses quatro campos dos saberes para que você possa cuidar. Olha, qual que é o objetivo do curso? Cuidar das pessoas antes que elas adoeçam, antes que elas necessitam de medicamento, antes que elas se tornem um paciente crônico, antes que elas dependam de uma cirurgia. Então, é esse o objetivo do curso e você pode dar certo que você vai conseguir aplicar todas essas técnicas no seu dia a dia. Na próxima aula, professor, eu gostaria, eu sei que não tem nada a ver com... Tem a ver e não tem com o tema, né? Mas eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho sobre o efeito do ozônio no sangue. Claro, a gente pode conversar, sim, sem sombra de dúvida. Mas aqui, ó, já vou de adiantar para você um pouquinho. O ozônio é uma molécula, são três átomos de oxigênio, um ligado no outro, é um excelente antibiótico, ok? Só para você ter ideia, aqui, sabe o urubu? O urubu come muita carniça, não come? Você sabe por que ele vai até lá em cima, nas altas alturas do céu? Por causa do oxigênio. Por causa do ozônio. Tem muito ozônio. Quanto mais você vai subindo na atmosfera, tem mais ozônio, ok? Eu sou usuária de ozônio já tem 5 anos. Olha que incrível, olha que incrível. Então, o urubu, que come muita carniça, come muita bactéria, ele sobe a altas atmosferas para captar ozônio. Então, qual que é o efeito do ozônio no nosso organismo? O ozônio tem o papel de estimular, matar bactérias, estimular processos inflamatórios localmente. Onde você coloca o ozônio, ele vai aumentar, ele vai fazer uma vasodilatação, atraindo células imunológicas para aquele local. Para quê? Favorecer o controle de infecções bacterianas viróticas. Então, esse seria basicamente o papel. Maravilhoso. É uma terapia fantástica, tá? Amei. Amei a sua explicação. Ah, muito que legal. Bom. Adriana, gratidão pela sua participação conosco. Até gratidão. A próxima. Espero a próxima. A próxima aula, terça-feira que vem, tá bom? Não vou perder nenhuma aula, Pro. É isso aí, querida. Um abraço. Você vai me ver em todas e no curso também. Tá bom? Joia. Valeu, Adriana. Tchau, tchau. Um abraço. Abração. Tchau. Tchau. Fernanda. Você precisa desativar o microfone, Fernanda. Olha aí, ó. Aê, agora sim, vamos lá. Eu gostaria de saber, eu sou Fernanda, eu moro em Guarulhos, São Paulo, e eu gostaria de saber se uma pessoa que se encontra com câncer já estágio 4, se ela pode usar essa imunoterapia de fator de transferência. Com toda certeza, Fernanda, com toda certeza. É importante que o médico que está acompanhando, porque, com certeza, um paciente no estágio 4, ele tem um acompanhamento oncológico, certo? Então, sim, é importante que o médico saiba, tem que apresentar para ele o frasco dos fatores de transferência, ele vai ver e vai aprovar, por uma razão muito simples. Não tem efeito colateral, muito pelo contrário, tá? Fernanda, a gente tem observado que pacientes em estágio 4, quando são tratados com esse tipo de imunoterapia com fatores de transferência, então tem casos clínicos, tem muita literatura publicada disso, conseguem melhorar a capacidade de eliminação das células que vão crescendo. Porque o tumor é tão terrível que ele não para de desenvolver. E aí, se você ativa o seu sistema imunológico, ele pelo menos freia a recidiva. Ele freia a chance do tumor crescer mais, então vai regredindo. E aí, se o paciente está sob efeito de quimioterapia ou radioterapia, ela funciona ainda mais rápido. Então, é fabuloso, é maravilhoso, tá bom? Tá bom, obrigada. Essa é a minha dúvida. De nada, Fernanda. Que alegria ter recebido você aqui com a gente. Gratidão. Amei, amei. Tá jóia. Valeu. Gente, ó, como foi rapidinho as participações, dá para a gente abrir mais uma, não dá, Nelci? Quem que está com a mãozinha levantada aí?
A Claudiana. Ei, Boa Claudiana. noite. Boa Boa noite, querida. noite. Tudo bem? Para quem não me conhece, sou a Claudiana, aqui de Goiânia, Goiás. E a minha Jóia. pergunta é também relacionada à questão do câncer, né? Eu tenho uma paciente que ela está no estágio avançado, está em metástase. E ela tem sentido bastante enjoos e ânsia de vômito. Incluso ela já iniciou com os fatores de transferência, mas está sentindo enjoos ao ingerir as cápsulas. E o que seria recomendado assim que ela pudesse fazer para aliviar esse mal-estar, esses enjoos e pudesse estar tomando o produto Sim. e tendo benefícios dele que eu sei que são fantásticos. Claudiana, que excelente pergunta. A estratégia que eu vou sugerir para você é a seguinte: o enjoo ele tem muito a ver com a dissolução da cápsula na mucosa intestinal, tá bom? Porque o paciente já está hipersensibilizado, talvez ele esteja com hipocloridria, ou seja, está produzindo pouco HCl. E essa cápsula, na hora que ela dissolve ali na mucosa do estômago, um pouco irritadiça, isso vai gerar um enjoo. Então, peça ela para usar as cápsulas junto com algum alimento, ok? Não tem problema de absorção. O alimento não vai impedir a absorção. O que que impede muita absorção é café, cafeína, então isso é bom evitar. Mas um alimento natural, frutas, verduras, arroz, feijão. Ou se ela se alimenta com alguma proteína animal, tá tudo bem, junto com a cápsula. Isso vai No diminuir a caso, ânsia e vai melhorar ainda mais o desempenho de absorção. Então, ótimo. é fantástico. Isso facilita a absorção dos nutrientes, tá? Com bolo alimentar. Isso vai ser muito bom para ela. Tudo bem? Fantástico. E mas só para finalizar, se assim, no caso essa paciente, né, ela tá com as plaquetas muito baixa. Ela inclusive tomou bolsas de sangue, foi preciso tomar sangue para compensar a perca. E eu gostaria de saber se assim, os fatores de transferência ajudam nessa questão das plaquetas também, ou ela tem que Sim. fazer um outro tratamento alternativo para poder melhorar esse nível de plaquetas dela? O tratamento principal ela já está fazendo, que é a reposição de plaquetas. E aí tem que ter mesmo, porque senão ela vai ter hemorragias, ok? Isso é obrigatório. Mas, veja bem, você vai conseguir reverter a produção de plaquetas, todas as células imunológicas, incluindo as plaquetas que vêm do megacariócito, vem lá da medula óssea. E com as cápsulas de fatores de transferência, ali tem zinco, ali tem agarocos blasei, ali tem aveia, ali tem os fatores de transferência que ajudam a hematopoiese. O que que é hematopoiese? É a formação da célula sanguínea, incluindo as plaquetas. Então, vai favorecer a produção dessas células. E a tendência é que ela produza mais plaquetas do que se não tivesse tomando as cápsulas. Isso tende a Perfeito. favorecer, tá bom? Mas Maravilha. nunca use os fatores de transferência como uma cápsula de cura. Ela é uma cápsula de prevenção. Ela é uma cápsula de recuperação e regeneração do sistema imunológico. Tá joia? Perfeito. Muito obrigada. Ótima noite. Boa noite, Claudiana. Obrigado pela sua participação. Neuci, minha querida, muito obrigado por ter organizado esse evento para nós. A gente chega a mais um final de mais uma aula do workshop e deixo a palavra contigo para você organizar aquele fechamento aí para nós, tá bom? Obrigada, doutor. Nós é que agradecemos, somos muito gratos por nos proporcionar essas noites fantásticas, maravilhosas aí, de muito ensinamentos que, com certeza, olha o tanto de pessoas querendo continuar a ouvir. Acho que passaríamos a noite aqui ouvindo. Obrigada, que Deus te abençoe. Vou Amém, a nós liberar os todos. microfones para que todos possam se despedir. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Obrigada pela presença. Boa noite a todos. Obrigada, Fiquem com Deus, doutora pessoal. Lili. Boa Boa noite. Tudo de noite, boa bom. noite, Noite a meus filhos. todos. Pessoal, tenho que gratidão. agradecer, Todo mundo. professor Luiz. Gratidão, Gratidão, gente. Com Deus. Fiquem bem. gratidão. Fiquem bem. Tchau, professor. Boa noite, boa Obrigada, doutor. noite.
Boa noite, gente. Boa noite. Boa noite. Obrigada. Boa noite. Obrigada. Boa noite. Obrigada. Tchau. Até terça-feira, hein? Terça-feira tem mais workshop. Espero vocês aqui. Amanhã tem aula. Ok. Boa noite, professor. Amanhã tem aula. Boa noite, muito bem, Rosi. Excelente aula. Meus queridos alunos, amanhã tem aula ao vivo. Vem sábado. Sábado. Maravilhosa amanhã. Sexta, doutor. Amanhã é sexta. Boa noite, professor. É sábado a aula. Boa noite, professor. Boa noite a todos. Mas amanhã é sexta-feira. Boa noite a todos. Ah, amanhã é sexta. Amanhã é sexta, professor. É só sábado. Eu estou ansioso querendo ir em aula de amanhã. Que maravilha. Pode ter amanhã também. Valeu, gente. Um abraço. Boa noite. Deus abençoe.